É bem no finalzinho que tem o ovo de xenomorfo. Vou tentar ser rápido nesse nível. Todo bug. Vamos lá, todo bugado. Ver pra onde que eu vou agora. Ah, logo, amigo. Vai logo. Demora um ano aí só pra ficar olhando. Vambora, cara. Vai embora. Demora um ano. Tem que esperar ele vir pra cá agora. Ele dá a volta toda. Deu chato. Thank you.
aqui de fogo é muito chato. Faltando esse infeliz aqui. É, tinha que ter um chão no muro. Checkpoint. Esse nível é demorado. Olha o boss aqui. Aqui já dá pra considerar um boss. Vou ignorar esses caras e... Bom. Ainda, o último, já se foi o bonde.